feeling and emotion. Hello, kids! How are you? Olá, crianças, como vocês estão? Today, we will learn about feelings and emotions. Hoje, nós iremos aprender sobre sentimentos e emoções. Deal? Combinado? Feelings and emotions. I'm sick. Eu estou doente. I'm tired. Eu estou cansada. I'm thirsty. Eu estou com sede. I'm in love. Eu estou apaixonada. I'm shy. Eu sou tímida. Homework, tarefa de casa. No caderno de inglês, vocês irão desenhar os 5 emojis que nós aprendemos hoje, ok? Vocês irão desenhar e colocar os nomes de cada um em inglês. Deal? Combinado? Sick. Doente, tired, cansado, thirst, com sede, in love, apaixonado, shy, tímido. Challenge Day, dia do desafio. Are you ready? Here we go. Ok. Vocês irão gravar um vídeo e falar o nome de um sentimento ou emoção que nós aprendemos hoje, ok? Exemplo, I'm sick, eu estou doente. Review, revisão. Sick, doente. Tired, cansado. Thirst, com sede. In love, apaixonado. Shy, tímido. Hello, kids! Vamos fazer agora o nosso quiz game show online. Are you ready? Here we go! Ok? How is she feeling today? Como ela está se sentindo hoje? Letra A, sick, ou letra B, tired? Pense na resposta correta, ok?
a resposta correta é a letra A. Sick. E aí, você acertou? How is she feeling today? Como ela está se sentindo hoje? Letra A, sick. Ou letra B, tired. Pense na resposta correta, ok? E a resposta correta é a letra B, tired. How is she feeling today? Como ela está se sentindo hoje? Letra A, thirst. Ou letra B, shy. Pense na resposta correta, ok? E a resposta correta é a letra A, thirsty. E aí, você acertou essa também? Espero que tenha acertado. How is she feeling today? Como ela está se sentindo hoje? Letra A, shy. Ou letra B, in love? Pense na resposta correta, ok? E a resposta correta é a letra B, in love. Ela está apaixonada. How is she feeling today? Como ela está se sentindo hoje? Letra A, shy. Ou letra B, in love? Pense na resposta correta, ok? E a resposta é a letra A, shy, tímida. E aí, você acertou todas? Espero que todos tenham gostado do nosso Quiz Game Show Online. Thank you, see you, bye bye.